Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Management TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Há foi remata a sessão plenária extraordinária, nebe, no darmós plenária Icus, ba sessão legislativa ne Nian. e a quarta semana ne, deputada bancada CNRT, Veneranda Lemus, hacat sai ba mesa presidente Nian, ho hamnasa nasa, no Cair limang haquak malu o presidente parlamento nacional, Aniceto Guterres, no dar zestu dame malu também durante ne né, liu liu ia plenária segunda no terça e quinze base sangue legislativa ne né, siran engroua hatang malu holian croatia parlamento nacional a segunda me malu ne né, mos acontece badehuluk hafu um eng acontecimento mesa presidente parlamento nacional rãhum resulta hou si desentendimento macaç entre bancada fratellini e senrt ia fulang maio tineng rihengroua ruanulu antes ne né, ia plenária segunda no terça deputada senrt veneranda lemos o Hiros, Katak, presidente do Parlamento Nacional ilegal, não questiona presidente, falo discriminação, bem oportunidade para deputado Cira, falo intervenção e plenária. a un entendimento quando una, la os entram, né? Lá os fetos atu domina mane, mane lá velho domina feto. Né, de. E tu bota, né, que bota, mas ha, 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 haula fiera e tu bota, né? A bot, foi em Dame Malu, deputado Sira Nebe assiste a Mnasa no Basa Lima, Tamba admira ho a ação membro do parlamento na Inglaterra. Maskenune, ne a quinta lor în lima, fulan Zuliu-ne, Parlamentul Național a resesu ca intervalu sesauntor lor în să lima, fulan septembru tinang Fatima Pereira, Eliu Gaio, Gemen.